Tenho nome, me chamo Manuela Moraes. Sou a presidente do Centro Acadêmico 11 de Agosto. E em nome da nossa entidade, saúdo todas as organizações, estudantes e personalidades presentes nesse espaço. Não há dúvidas do marco histórico que a presença de cada um aqui representa. Como a primeira entidade estudantil fundada no Brasil, consideramos que era preferível que não houvesse, após 45 anos, a necessidade de uma nova Carta aos Brasileiros. Hoje, no entanto, surge como tarefa democrática a união de diversos setores da sociedade para defender as liberdades e os direitos pelos quais uma geração inteira de lutadores deram a vida para conquistar. É por essa razão que nos congregamos hoje. Além dessa tarefa, faz-se necessária uma nova Carta aos Brasileiros e Brasileiras para atualizá-la frente ao novo paradigma de lutas que estão colocadas na atual realidade nacional. Se antes as universidades eram para poucos, hoje novos rostos, cores e saberes diversificam os espaços de poder político e intelectual no Brasil. Nós, que éramos os outros, agora fazemos parte dessa nova carta. Somos jovens, negros, periféricos, uma nova intelectualidade que é fruto da escola pública, das quebradas e das favelas. Conquistas sejam um ponto de não retorno e não uma exceção à regra. E é por isso que nos sentimos honrados em sintetizar nesse espaço a explosão de potência e de possibilidades que um Brasil popular pode representar. O dia 11 de agosto, nesse contexto, não deve ser apenas uma reação frente às intenções golpistas que rondam o Brasil, mas sim uma assembleia na qual aqueles e aquelas que se indignam com as injustiças do nosso tempo realizam um pacto coletivo para pensar para além da democracia atualmente existente. Dessa maneira, é preciso ousar sonhar e caminhar no sentido da luta por uma democracia ainda inexistente no país. Não queremos a democracia da fome, a democracia das chacinas e, tampouco, a democracia dos ricos. Queremos a antítese da democracia que temos hoje. Em outros termos, a democracia da diversidade, a democracia dos trabalhadores, uma democracia real. Queremos a democracia dos povos, a democracia de todos os povos e todos os povos na democracia. Não somos ingênuos ou irresponsáveis. Sabemos que o caminho para esse projeto passa pela luta contra qualquer retrocesso na nossa atual ordem política. Trilhar o caminho da nossa luta é mais tranquilo se não houver obstáculos na estrada, e caminhar juntos é imprescindível. Entendemos que ser jovem, como nós somos, é não ter medo de denunciar o governo que quer implodir as pontes existentes no nosso caminho até a democracia real. Jair Bolsonaro ataca as liberdades democráticas não apenas quando questiona a segurança das urnas ou quando vocifera frente às instituições. Os cortes bilionários nos recursos da educação também são um ataque à democracia. A democracia sangra quando o governo nomeia interventores nas reitorias das nossas universidades. A democracia... A democracia é sequestrada quando faltam vacinas. Quando, em meio ao crescimento do desemprego e da desigualdade social, não há taxação de grandes fortunas. O povo, e portanto a democracia, morrem quando 1% concentra a riqueza do restante das brasileiras e dos brasileiros. É por isso que a defesa democrática não pode ser uma abstração formal. Deve ser, na realidade, uma luta material pelo direito ao pão e pelo direito à poesia. Só assim será possível honrar o sangue dos jovens que sacrificaram as suas vidas por esse sonho. Nesse sentido, como representante dessa juventude que sonha, saúdo parte daqueles estudantes da São Francisco
e da Universidade de São Paulo, que deram a própria juventude para que a nossa voz ecoasse no dia de hoje. Henrique Sintra Ferreira, presente. Vânia José de Matos, presente. João Leonardo da Silva Rocha, presente. Alexandre Vanucci Leme, presente. Em nome de todos eles, conclamamos: ditadura nunca mais. Teve seus corpos e os seus sonhos assassinados pela violência do Estado. Sim, é preciso lembrar de todos aqueles que foram esquecidos pelo Estado de Direito. João Pedro, Chico Mendes, Tony Bruno, Marielle Franco. Pisamos no mesmo terreno sobre o qual Luiz Gama aprendeu a lutar por um país sem reis e sem escravos. É uma enorme honra, ao 11 de agosto, continuar sendo construtor da Estrada da Liberdade, de qual Gama foi pedra fundamental. Como afirmou outro mestre negro, originado pelos Brasis presentes no Brasil, uma palavra puxa outra, uma ideia traz a outra, e assim se faz um livro, um governo ou uma revolução. É com esse espírito de luta que iremos derrotar o ódio, que barraremos o fascismo nas urnas e nas ruas. Fazemos o chamado a cada estudante brasileiro: estejam em alerta, preparados e fortes. Ocuparemos as ruas em defesa das liberdades democráticas e dos nossos direitos. É por meio do sonho da juventude que a flor da democracia rasgará a rua. Viva a juventude, os estudantes e o movimento estudantil. Muito obrigada. Nós vamos chamar aqui o diretor da Faculdade de Direito na Universidade de São Paulo, professor Celso Campione.